Queria ir vegan e vegan reformula desculpa e critica conteúdo antissemita de filme que divulgou. Suspenso pelo Brooklyn Nets por 5 partidas depois de divulgar um documentário com conteúdo antissemita nas redes sociais e desagradar a NBA após um pedido de desculpa considerado raso, Kyrie Irving publicou um novo texto de desculpa. Desta vez foi mais enfático ao condenar as teorias expostas no filme, pediu perdão pela dor causada à comunidade judaica e disse que sua reação inicial foi emocional. Enquanto estava fazendo pesquisa sobre YHWH, tetragrama hebraico que indica o nome próprio de Deus, eu compartilhei o documentário que apresenta algumas falsas declarações antissemitas e narrativas em linguagens inverídicas e ofensivas à raça e religião judia, e eu assumo total responsabilidade pelas minhas ações. Sou agradecido por ter uma grande plataforma para compartilhar conhecimento e gostaria de seguir adiante tendo diálogo aberto para aprender mais e crescer a partir disso. A todas as famílias e comunidades judias que foram machucadas e afetadas pela minha postagem, eu me sinto muito por ter causado sua dor e peço desculpas, escreveu. Kyrie Irving no Brooklyn Nets em ação durante a partida contra a Memphis Grizzlies pela NBO. Foto AP/P. Irving também disse que faz questão de se posicionar contra o antissemitismo, por isso se exaltou ao ser rotulado injustamente como antissemita, em vez de demonstrar empatia pelos judeus ofendidos. Também afirmou ter se arrependido de ter feito a publicação sem contextualizar e explicar quais crenças específicas do documentário acreditavam ou não. Reagir por emoção ao ser injustamente rotulado de antissemita em vez de focar no processo de cura dos meus irmãos e irmãs judias, que foram machucadas pelas declarações de ódios contidas no documentário. Eu gostaria de esclarecer qualquer confusão sobre onde me posiciono na luta contra o antissemitismo, pediu desculpa por postar o filme sem nenhum contexto. E uma verdadeira explicação destacando que crenças específicas do documentário, acredito ou não, não tenho nenhuma intenção de desrespeitar qualquer histórica cultural judia sobre o Holocausto ou perpetuar ódio, disse. O caso Kyrie Irving. A polêmica começou quando Irving publicou em sua página no Twitter um link para o filme Hebreus to Negroes, Wake Up Black America, baseado em livro com o mesmo título. O autor Ronaldo Dalton, a produção aponta judeus como responsáveis por uma conspiração para oprimir negros e defende que eles falsificaram a história do Holocausto para esconder a própria natureza e proteger o status e o poder. Assim que a publicação foi feita, o armador recebeu muitas críticas e o Brooklyn Nets se posicionou publicamente contra o conteúdo do filme. Irving defendeu a postagem e chegou a dizer que não iria desistir e que a história não pode ser escondida de ninguém. Em seguida, citou doar 500 mil dólares, cerca de 2,5 milhões, para a fundação dedicada ao combate à intolerância e se comprometeu a trabalhar com a Liga Antidiscriminação, ONG que luta contra o antissemitismo e outros tipos de preconceitos. Também fez um primeiro pedido de desculpa, no qual disse
está ciente do impacto negativo do post para a comunidade judaica e não querer prejudicar nenhum grupo, raça ou religião de pessoas, a manifestação e postura do atleta foram consideradas rasas por Andrew Silver, comissário da NBA, que se disse desapontado pelo fato de Irving não ter oferecido um período de desculpas incondicionais e não ter denunciado o vil e prejudicial conteúdo do filme. Pouco tempo depois da declaração de Silver, o Brooklyn Nets anunciou na quinta-feira a suspensão do armador por considerar que ele não rejeitou o antissemitismo quando teve a oportunidade. Então, Irving fez a nova publicação em tom mais crítico ao conteúdo discriminatório do filme.